Bora, vamos. É isso aí, tarpeado! Essa chuvarada é uma desgraça, isso sim.
What's happening? Deseja se alistar, Nórdico? Sim. Hora de acabar com isso.
Vamos lá! Opa! Não é o seu dia de sorte.
Ora, vã. Vamos. Opa, opa, carteado. Vamos lá! Opa! Oh, oh! Mais rápido!
erraram mais que uma puta de Novigrad. Isso te surpreende? Eles tentaram dançar com um Lúcio. Mas de onde é que ele saiu? Como você? Oh, oh! Anda! Thank you.
fedendo a cadáver de Nilfgaard pra mim. Mas que face fodida. Pariu lá em todos vocês. Anda! Ai! Carpeado! Opa!
uma tempestade. Droga. Do que é que te chamam? Você sabe lutar? Geralt. E sim. Então vá botar o nome na lista, meu chapa. Estou pronto. Vamos lutar. Povo de bem! Finalmente, Papa Peixe encontrou um inimigo à altura. Aqui e agora, no Campo da Honra, ele enfrentará ninguém menos que Geralt de Rivia, o... Martelo! Me dê um minuto antes da luta, mestre. Por favor. Vou cortar sua fuça sem embrumação. O que sou eu comparado a você? Só não quero morrer. Os riachos andam tudo vazio. Não tem peixe pra eu comer. E eles vão dar um saco de farinha pra quem ganhar. Tem dó de mim. Perde de propósito. Está bem. Que seja. Não sei como isso foi acontecer, mas o Papa Peixe detonou o martelo. Obrigado, bruxo. O quê? Um jogo de Gwent. Que tal?
quê? Tem algo interessante? Adeus. O que tem que fazer para conseguir uma espada assim? Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Adeus. Boas senhoras, eles dizem. Misericordiosas senhoras. De onde vem toda essa perna? Talvez eu devesse mandar meu homem, você acha? Pode testar algo.
Calma-la. O vento está sibilando.
fede como uma tumba coletiva. Agora os olhos sagrados. Espero que queimem bem. Agora uma dose de Igni. Vamos lá! Opa, opa, carteado! Vale estreita. Iragabar. Esse Morenar Bartier. Or Moren. Frihevelin pra Habes afogar. E será Yaving e Clara Han? Essa lei base. Antos Fenza Redanda, toda... Vai, vai!